E a Belina quer ser minha, quer ser minha namorada, que eu de ouro te vestia e de prata te calçava. O seu pai que aquilo viu mandou fazer uma torre. Mandou fazer uma torre para Adelina ser fechada. A torre se conseguia. Palácios. Calculava e, ao fim dos oito dias, já sede lhe apertava. Subiu uma janela mais alta que ali havia. Avistou a sua mãe na varanda da cozinha. Minha mãe, que Deus me deu, deu me uma penguinha d'água dava tu uma pinga d'água nada disso me custava se o teu pai não me jurasse a ponta da sua espada se o teu pai não me jurasse a ponta da sua espada sumou outra janela a mais alta, que havia avistou suas irmãs na varanda de a cozinha minhas mães que Deus pedeu, me deu dá-me uma de d'água dava tu uma pinga d'água nada disso me custava se o papá não me jurasse a ponta da sua espada se o papá não me jurasse a ponta da sua espada assumou outra janela a mais alta que ele estava avistou o seu pai subindo uma escada Oh meu pai, que Deus me deu, dê-me uma pinguinha d'água, que a minha alma vai para o céu e a sua está condenada. Corram, meus criados, a levar água delina. o primeiro que cá chegar e que. Será com filha minha o primeiro que lá chegou. Foi o seu amor constante. Adelina fechou os olhos, morreu naquele instante. Adelina fechou os olhos, morreu naquele instante.